Bom, vou fazer a minha em português. Sorry. Tá lá. Beleza. Bom, meu nome é Bruno Rocha. Eu atualmente trabalho com o desenvolvimento de CMS, praticamente. É um trabalho... Peraí, deixa eu só arrumar isso aqui. Na Yacos, que é a empresa que desenvolve portais. E a gente desenvolve em Django, né, os nossos produtos. E na maior parte do tempo eu sou muito feliz desenvolvendo em Django e desenvolvendo CMS. Mas tem uma hora que eu fico com essa cara aqui, né? Que hora é essa? É a hora que o pessoal do Plone não se preocupa muito, porque eles não trabalham com banco relacional, até onde eu sei pouco, mas... Na hora de lidar com o banco relacional eu fico com essa cara aí, porque tem que fazer migration de dado e tem que se preocupar com esquema e tudo mais. Aí, um certo dia, trabalhando lá com o nosso produto principal, que é o Ops CMS, eu pensei, eu quero ficar com uma cara um pouquinho diferente, eu quero poder desenvolver o meu CMS, mesmo que não seja algo tão grande, tão sério, mas eu quero ficar com essa cara aqui sempre, uma cara mais feliz, tá ligado? Então, esse aqui é o animal mais feliz do mundo, tá sempre sorrindo, né? Então, eu queria desenvolver sempre sorrindo. Então, eu cheguei à conclusão de que gerenciamento de conteúdo com banco relacional não me deixa feliz 100% do tempo. Então eu criei um projeto bastante simples, sem grandes pretensões, é mais como inicialmente uma experimentação, mas a ideia é construir um gerenciamento de conteúdo. A tela está meio ruim porque eu não sei mexer em Mac, mas vocês não vão conseguir ver nada, eu acho. Peraí. Melhorou, né? Na onde? Aqui. Beleza. Já perdi 10 minutos, mas beleza. Esse aqui é o frame, é o CMS Coca, ele é Flask com MongoDB, tá? Então ele está no estágio bem inicial, mas já tem uma galera curtindo aí e colaborando. A gente está aí com 417 stars ali, deu um boom aí, é um dos projetos que está bem ativo aí no GitHub relacionado a Flask, né? E ele oferece o básico por enquanto, mas você tem aí algumas coisas como admin interface, exportar, gerenciamento de slugs, criar módulos, tem bastante coisa aí que já está pronta e funcionando. Seguindo as boas práticas do Flask, que é o Application Factory e Blueprints e tudo isso mais. Eu estou usando esse projeto mais como laboratório para aprender Flask, que... É simples, mas na hora que você precisa juntar tudo, acaba ficando meio complicado até você chegar num stack bem conciso, assim. E para colocar essa ideia de fazer com que MongoDB, para gestão de conteúdo, testar se é uma boa ou não ideia, certo? Então, não vai dar tempo de falar muito, mas esse aqui é a interface admin, por enquanto, usando o Flask admin. Então, tudo que tem no admin do Django, praticamente tem aqui. As coisas mais importantes, actions, filters, e os métodos e tudo mais. Também tem o debug toolbar do Flask aqui também, quando você está no modo de debug. E ele oferece os management commands, admins, tasks, da mesma maneira que o Django. A ideia foi tentar pegar um pouquinho do full stack do Django e montar um CMS em cima do Flask para que você tenha ferramentas para administrar o CMS, só que usando somente banco MongoDB. Certo? Então, essa Lightning Talk é mais para convidar a galera aí para entrar lá no cocaproject.org ou no github.com/rochacbruno. Vocês vão ter lá o repositório e dar sugestão, ideia, colaborar. É isso aí. Bom, já terminei antes do tempo, então, obrigado aí.